Vamos, então, telespectadores, fazer aquilo que nós gostaríamos de fazer, que é recordar o passado. Vamos voltar a 1985 e apreciar algumas imagens de uma das matanças da nossa comunidade. Vamos então ver um pouco da cantoria que se realizou naquele ano. Ok, No, now you we can don't. go. I can't shake hands, but. Oh, cantar. João me ama.
E cá estamos nós, novamente, para continuar a fazer-vos companhia, mas desta vez com o meu colega Fernando Menezes. Fernando Menezes, boa tarde. Boa tarde. Né? Bem-vindo mais uma semana. Hein? Mais uma semana, é um prazer. Não é sempre com sorrisos, já que nós não podemos ver sorrisos, atualmente, há tudo com máscaras. Pelo menos na televisão. Exato. Apresentava um sorriso. E estamos hoje em direto pela primeira vez no Facebook. Fantástico, realmente também é bom estarmos no Facebook para as pessoas que não tenham Rádio São Artista, não possam ver nas suas casas e que possam nos acompanhar pelo Facebook, como se faz, tem-se feito com as missas. Exatamente. O que é fantástico. Acabamos de falar com o Mayor de Artísia sobre o que está a acontecer à nossa volta. Ele respondeu algumas perguntas concretas sobre o que está a passar, principalmente sobre o vírus, sobre o Covid-19. Que continua a subir os casos. Exatamente, continua a subir. Quando se parece, quando nos dá a impressão que em certos setos, nomeadamente em certos estados, aqui nos Estados Unidos da América, em que o gráfico da curva dá a impressão que quer descer e de repente dá um impulso e volta a subir, e realmente estas coisas de se começar a abrir a economia também me assusta um pouco. Exatamente. Também me assusta. Pronto, eu estava aqui a ver as notas da semana anterior no Condado de Los Angeles. Nós, na semana passada, tínhamos 13.816 casos, né? Esta semana temos 20.417, isto quer dizer que subiu mais de 6 mil. Exatamente, o que é realmente preocupante. Né? Casos. É preocupante. De mortes, nós, a semana passada, a semana anterior, tínhamos 617, agora estamos com 942. Subiu mais de 300, 325 pessoas que faleceram durante uma semana. Durante uma semana, o que realmente é muito. A cidade de Long Beach subiu por volta de 100 casos, está agora com 576, estamos a falar as cidades aqui circunvizinhas. Norwalk, que é a tua freguesia, a minha cidade, exatamente. Nesta altura está com 167, também subiu por volta de 40 casos em uma semana. A cidade de Bella Flower subiu para 111 casos. Também vizinhos nossos. Aqui ao lado, vizinhos nossos. Bem aqui ao lado. Subiu por volta de 74. Penso que é o nível mais alto em termos de cidades vizinhas. Hawaiian Gardens foi para 9, subiu 2. A cidade de Lakewood subiu 19, foi para 75 casos. A cidade de Lakewood. Também acho que é um número elevado. E a cidade de Artísia subiu 2. Passamos de 11 para 13. Para 13. Oxalá que não seja o número do azar, hein? Espero que não. Isto quer dizer que, pronto, nós praticamente não tínhamos nenhum por muito tempo. Passou para 5, passou para 9, para 10, 11 e agora estamos a 13. 13 casos na cidade de Artísia. Isto quer dizer, até o momento, não é? Como o Mayor de Artísia mencionou, a maior parte da nossa comunidade, a maior parte dos nossos residentes, a maioria deles ainda, pronto, alguém pode até não saber que tem o vírus, como eu, ou tu, ou outro exatamente, qualquer, exatamente. Mas pronto, mas até o momento nós sabemos, na cidade de Artísia, encontra-se 13 casos do Covid-19. O que é preocupante, Manuel, porque somos uma cidade pequena. Porque já começamos a abrir em certas localidades e, por acaso, estamos a ver, todas as estatísticas indicam, principalmente da Califórnia, que estão a subir de dia para dia. Exatamente. Costuma-se dizer, anuncia-se quando aquelas pessoas que andam nas autoestradas com velocidade a mais e que nós costumamos dizer que para que tenham calma, porque avaguem, porque conduzem com mais segurança, mais vale perder um minuto na vida do que a vida num minuto. E eu digo às pessoas, e digo também aos governantes e aos responsáveis, que mais vale nós perdermos um ano do que perder a vida este ano. Exato. Eu penso que mais vale nós realmente, eu sei que a crise económica está terrível, eu sei que realmente vai ser uma recessão mundial, não é só nos Estados Unidos da América, mas mundial, mas já tivemos outras, desde a Segunda Guerra Mundial, a Primeira Guerra Mundial, 2019 também, com a gripe espanhola, e só espero que os governantes não se, ou como se diz na portuguesa, não ponham com a rádio frente dos bois, não tenham aflitos em abrir a economia. Eu sei que há pessoas já que têm muitas dificuldades, já existe fome, já existem os bancos da forma de distribuir, há pessoas que não têm pagamento para as suas rendas, pessoas que levem de semana a semana, de alguma forma,
Eu penso que o governo ajude mais essas pessoas, arranje outra solução, mas acho que não se deviam abrir. Eu estava a passar em Newport Beach, exatamente, praias abertas, outras praias. Na minha opinião, é vergonhoso. E as pessoas, em si é que deviam ter mais absolutamente, consciência? Absolutamente, eu não sei qual é essa porque, diga-se, não é uma necessidade, e trabalhar é uma necessidade. Ir para a praia não é uma necessidade. Exato, não é uma necessidade. Gostas muito, estás habitual, estás ali para... Toma bem na banheira, vai para o teu quintal e toma bem com a mangueira. Ou a piscina, não é? Ou numa piscina, ou coisa. Agora, não, eu penso que não. Isto não são brincadeiras. As vidas humanas, não há dinheiro que pague as vidas humanas. E acho que quanto a mim, é irracional e impensável começar-se a abrir já, mesmo com cautelas. Mesmo com cautelas. Nós temos uma fotografia de um casal que celebrou mais um aniversário matrimonial. Vamos pôr essa fotografia, que é de um casal comunitário, que celebrou 65 anos. É incrível. É uma obra. Exatamente. Estás a conhecer quem é? Por acaso estou. Estou. Tens a certeza. Absoluta. Olha cá, há 65 anos atrás. Há 65 anos atrás, faz muita diferença na pessoa. Faz muita diferença, mas apesar desses anos todos que já passaram, infelizmente que já passaram, ainda continua um casal perfeitíssimo. Exatamente. Perfeitíssimo. Eu até parece-me que a nova mudou pouco, não é? Mudou pouco, pois mudou muito, mas continua, diga-se, eu não digo, mas continua uma senhora da hora social muito simpática. Ela e o marido. Exato. Ah, pronto, então já estou a ver que tu sabes. Claro que sei. Estragaste agora. São pessoas que eu admiro muito. Já fixei a imagem deles. Exatamente. Um casal muito ativo. Já foram muito ativos na nossa comunidade e continuam a ser. E que celebraram 65 anos já. É fantástico. Estou à espera das bodas de diamante. Se alguém sabe quem é este casal, diga-nos. Diga-nos, não é? Exatamente. O número de telefone para as pessoas chamarem é 860... 8425. Aí está o número de telefone no ecrã. Se alguém nos quer chamar e nos dizer quem é este casal que sobrou 65 anos de matrimónio. Parabéns. Parabéns, é lindo. É lindo, 65 anos de matrimónio. Isto é daqueles que, quando se casa, Manuel, é garantido para a vida inteira. Exatamente. E não quer dizer que não tenham também tido altos e baixos, todos nós temos, mas não é por dar cá aquela palha que se agarra logo um divórcio. Né? Isto é gente que podem ter tido os seus altos e baixos, mas conseguiram ultrapassá-los, e isso é que é matrimónio. E estamos aqui também para recordar o passado, recordar as nossas festas em Artísia, e também vamos fazer com outras comunidades, com as imagens que nós temos, porque já sabemos que a maior parte da nossa biblioteca, ou então as nossas imagens que nós temos no arquivo aqui de Rádio Televisão Artísia, tem a ver, com a sua maioria, com acontecimentos comunitários de Artísia. Mas também temos alguns de outras comunidades e hoje já vamos dar o primeiro passo. Vamos apresentar imagens de uma dança de carnaval do norte da Califórnia daqui a pouco. Mas vamos então à próxima chamada. Ora, boas tardes. Estou a ouvir. Boa tarde. Com quem é que estamos a falar? Com quem é que estamos a falar? Eu estou a falar com a Fátima Tencourt. Ó, senhora Fátima, abaixe o seu televisor, o som completamente. Ok, ele está muito baixinho? Não, tem que estar completamente fechado. Okay. Peço desculpa, mas senão depois não nos entende completamente. Então, senhora Fátima, olha, bem-vindo ao nosso programa. E já que estamos a falar consigo, como é que está a viver essa quarentena em casa? Muito má. Má? Já estou a ficar muito nervosa. Mas porquê? Porquê? Porque estou aqui e em pensar que não posso visitar uma pessoa, que não posso ir lá de nenhum. Ah? É um bocadinho chato. É chato a gente estar em casa, mas há outros casos. Já há 6 semanas. É, mas também há outros. Há outros casos piores, aqueles que estão a trabalhar nos hospitais, não é? Eu estava acostumada a visitar uns doentinhos, às vezes com uma amiga e comer. Ir à missa. Ir à missa, não é? Ir à missa e fazer a hora santa. Mas pronto. Chamei-se para dizer quem é que é o casal, o Sr. António Coelho. Então vamos pedir ao nosso técnico, aos técnicos, ao Diogo e ao Jason,
Põe a fotografia novamente, da foto. Mas era a primeira esposa ou era a segunda? Era a primeira esposa ou a segunda? Olha, ela não tem segunda. Ah, mas, Ó, oh, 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 senhora Fátima, olha que 65 anos dá bem para dois casamentos, não é? 65 anos. Não são muitos que conseguem fazer isso. Eu nem sequer 25 fiz com nenhum. Olha, aí está alguém que fala connosco e que nos dá provas disso, hein? Não se esqueça os bons vídeos. Né? E pronto. 65 anos é uma bênção. Olha, pronto, olha, muito obrigada. Tenha um bom programa. E muito obrigada por nos chamar. Nada. Pronto. E assim foi a conversa que nós tivemos com a senhora Fátima, que nos disse quem era o casal, o senhor António Coelho e a senhora Irante. 65 anos. Sim, não é só um casal comprometido, é um casal que se compromete a ver uma vida juntos. Como disse há pouco, penso que tiveram, na sua grande maioria, uma vida feliz, mas claro, dentro, em 65 anos, muita coisa se passa. Exato. Há coisas, mas é com os casais que têm que se ultrapassar, não é por um pequeno problema e fazemos uma tempestade no cabo d'água, não. Nós estamos casados para a vida toda, e o que vier, nós vamos ultrapassar. Exato. Conversando, entendendo-se, e como do amor, tem que ser assim, senão não vai. E vamos voltar a recordar o passado, principalmente daquilo que se fez na nossa comunidade. Os donos da casa da Matança, os convidados, aqueles todos convidados que fizeram parte dela, vamos voltar a 1985 e ver a próxima reportagem. Thank you.
E cá estamos nós, novamente, depois dessas imagens da matança de Artísia. E vamos passar a ler um comentário que nos chegou aqui do Facebook. O Sr. António Dutra, do Chino, que diz: boa tarde, Manuel. Obrigada por partilhares. Gostei de ver os quatro a cantar. Isto quer dizer que quando a cantoria que nós passamos a pôr aqui na RTA, estas imagens do tempo passado. Se alguém nos quer enviar uma mensagem, nós vamos passar a ler as vossas mensagens aqui no Facebook e agradeço-vos a vossa companhia desde outras localidades, sem ser aqui o sul da Califórnia. Também a senhora Dolores Coelho, a senhora Dolores Coelho ainda está levantada esta hora na Ilha Terceira. Estou a ouvir vocês aqui na Terceira. Fantástico, senhora Dolores, uma saudação muito especial. Sei que se encontra ainda aí por motivos de tudo o que está a passar. Continuo e desejo-lhe a si e ao seu marido uma boa estadia e que voltem em breve. E aqui vem um abraço muito grande desta cidade de Artísia, da vossa terra, para todos vós aí na Ilha Terceira. Muito obrigada por nos estar a ver. Também a senhora Délia Ormonde. Boa tarde, muito bonito manter as nossas tradições em terras estrangeiras. Um abraço. A senhora Délia Ormonde, não estou a ver a senhora Délia Ormonde de que cidade ou de que localidade nos está a mandar esta mensagem. Se quer fazer, se nos quer enviar a vossa cidade, a vossa localidade, podemos mencionar também aqui no programa. Senhora Délia, uma saudação. Muito obrigada pela vossa forma de expressão, de dar-nos a boa noite. E obrigado por agradecermos por manter essas tradições, que são essas recordações que nós estamos a fazer a partir de hoje aqui em Rádio Televisão Artísia, para todos vós em casa. O que nós podemos fazer é recordar o passado, como não podemos sair para conseguir imagens para o nosso programa. Aqui estamos então com vocês em casa. Por isso, muito e muito obrigado pela vossa companhia, Fernando. E cá estamos aqui com essas mensagens e também com as nossas recordações. Vamos voltar à matança de Artísia. Um abraço para a senhora Dolores Coelho. São 2 horas da manhã, praticamente, lá. Hein? Exatamente. A senhora Dolores. Não é só a senhora Dolores. O que é que ela faz às 2 horas da manhã? A ver-nos, não é? Aquilo se calhar dorme até às 10 da manhã, como assim, não há nada que fazer, não se pode ir de casa. Vamos agora apreciar imagens do rancho da matança e também de um grupo de baile que aconteceu naquele ano. Thank you.
novamente, depois de apresentarmos um resumo da matança que aconteceu em 1985 em Artísia. É bom recordar o passado, não é? Sem Acabamos dúvida. De ver pessoas que já faleceram. Sem dúvida. Outras que estão mais velhinhos, não é? Estão mais velhinhos, mais claro. Velhinhos, os, anos, os anos passaram. Ou mais gordinhos. Mais gordinhos também, quase todos. Os que eram muito jovens, naturalmente, naquela altura eram uma igreja. Agora, claro, muitos de nós engordamos mais um bocadinho. Mas é sempre bonito ver e ver pessoas que, infelizmente, alguns não estão connosco, infelizmente, mas conseguimos vê-los aqui, dar-nos aquela saudade. Sabemos que estão no céu. Sempre bonito. É sempre bonito fazer uma homenagem à matança, que acho que a matança já, penso que não, começou antes de eu chegar aos Estados Unidos da América, que é em 69, e se estou em erro, o fundador das matanças foi o senhor Eliseu Jacinto, penso foi, foi em 1980. Então, foi eu, então já estava cá, já estava nos Estados Unidos, que é em 79. Uhum. E depois, portanto, fica, penso que ele é que organizou a primeira matança. A primeira matança foi em 80, em Artísia. E, se não me engano, o Chino, que foi a primeira localidade a celebrar a matança no Sul, que foi em 79, se não me engano, e posso estar aqui enganado, mas o Chino foi o que organizou a primeira matança. E vamos continuar a recordar, e gostaria de dar as boas-vindas a todos vós que se encontram em casa, através da Rádio e Televisão Artísia e através do Facebook. Se estão a ver-nos, se gostaríamos de enviar uma mensagem, nós iremos citar essa mensagem enviada por si aqui em Rádio e Televisão Artísia. Diga-nos alguma coisa, diga-nos que está a ver. Estou a ver aqui várias pessoas que, nos estão, que estão a assistir ao nosso programa aqui em Artísia. Nós vamos passar a estar convosco todas as semanas, por isso agradeço-vos a vossa companhia e vamos continuar a recordar o passado. Vamos recordar o passado não é somente nas nossas festas, nas nossas celebrações, mas também tudo o que tem a ver com a música. Vamos ouvir a grande Amália, com a sua grande voz, a cantar o tema Estranha Forma de Vida. Com música de Alfredo Marceneiro. Independent.
E cá estamos novamente, depois de apresentarmos esse tema, Estranha Forma de Vida, Fernando. Sim. É mesmo uma estranha forma de vida. Eu não sei se foi coincidência que tu escolheste realmente este tema musical, se é realmente. Porque é adequado ao tempo que se vive, e se naquele tempo já a maioria tinha algum tipo de estranha forma de vida, agora nós realmente temos uma muito maior estranha forma de vida, portanto, o fado vem propósito. Mas tem a forma de vida em que nós temos muito que aprender. Esta é uma opção também para nós, Manuel. Exato. A nossa maneira de nós vivermos. Eu costumo sempre dizer que, por Natal, as pessoas são sempre mais amáveis, são a mais educação cívica, a mais aceitação de uns dos outros. E nesta altura é a altura mais própria do que nunca para nós sermos cívicos. Onde quer que vamos, no supermercado, onde se encontramos na rua, sei que não podem ver o nosso rosto, mas que tenhamos uma forma amável e agradável de lidar com todas as pessoas, com os que conhecemos e com os que não conhecemos. Esta será uma opção para nós, quando voltarmos ao normal, porque isto vai voltar ao normal, e nós temos de ter fé e esperança nisso, para nós aproveitarmos esta opção e não é dizer que nós sejamos, diga-se, umas pessoas mal educadas, ou nem por sombras, somos realmente boa gente, bem educadas, mas ainda podemos ser muito melhores. Este é o momento próprio para voltarmos a aprender. E pronto. Cá estamos nós, em Rádio Televisão Artísia. Nós temos as nossas linhas telefónicas disponíveis para todas as pessoas que queiram falar connosco. E também nós temos o Facebook. Já estamos ao vivo no Facebook. Estamos ao vivo no Facebook pela primeira vez em Artísia. E se gostaria também de fazer um comentário através do Facebook, fale connosco. Aqui está o seu António Dutra, que volta a mencionar que a imagem e o som está espetacular na cidade de Xin. Muito obrigado, Sr. António, e é bom que está a ouvir-nos, e está a ouvir-nos e muito bem. Também temos a Sra. Fátima Cardoso, que há pessoas que não gostem de falar ao telefone, mas que nos gostem de mandar uma mensagem, que é mais fácil do que falar. Só aqui está a Sra. Fátima Cardoso, que diz bom trabalho, Manuel e o Fernando Menezes, muito obrigada, está belíssimo. Aqui vem outra mensagem que nos chegou do Facebook. E nós temos aqui alguém na linha telefónica. Ora, boa tarde. Boa tarde. Olha, senhor Alvarinho. Sim, senhor. Olha, bem-vindo ao nosso programa. Obrigado. Ainda se mexe. Ainda podia passar sem chamar outra vez, porque vocês são dois bons amigos e ao mesmo tempo vocês têm um programa que é digno de a gente chamar. Nem só este programa falado, como quando domingo, o RTA tem um arquivo de coisas gravadas que é qualquer coisa de peso. Obrigado. O outro dia, foi domingo, e vi revistas e gostei imenso, que é uma das coisas que eu gosto imenso de revistas. E tudo quanto vocês têm apresentado. Antes das matanças, por exemplo, eu também estou a gostar, mas eu não conheço aí quase ninguém. Ó, Sr. Alvarintelli, muita gente conhece, ao que não está a conhecer a afeição deles. As máquinas que... Armas antigas, é. As máquinas de armas antigas, na fila não têm tão bem como agora. Não conheço alguns, mas conheço alguns. Parabéns à RTA. Muito obrigado, Sr. Alvarinho. No programa, por aqui, vocês têm, com essas coisas todas, que a mim me interessa. Exato. Gosto imenso ver o senhor não conheceu os cantadores? Como? Os cantadores, a cantoria. Os cantadores, não cheguei a ver, não. Não chegou a ver, ok. Porque é que eles então conhecem a maioria? Absolutamente, deles, quase todos. Pronto, olha, então obrigada por nos chamar e obrigada por estarem connosco, hein? Pronto. Muito obrigada pelas vossas palavras, não é?
É isso mesmo. É por essas razões que nós estamos aqui, é para gente como esta, não é? Absolutamente, absolutamente. É. Teve até um tempo, teve alturas em que o Rádio Televisão Artesia teve com todo mundo, altos e baixos, e alguém me mencionou, poucas pessoas veem a Rádio Televisão Artesia. Não é bem assim, muita gente vê, e mesmo que sejam poucos, os poucos que veem, vale a pena. É o que importa. Vale a pena. Exatamente. Vale. Costuma-se dizer, e é uma frase repetida, são poucos mas são bons, mas vale a pena fazer a tua visão, não seja só um telespectador que nos veja. Ora, boa tarde. Ora, boa tarde. Viva. António. Como não tem Facebook, tem que chamar. O Manuel Dias, o Vido Vassar, o Fernandinho, a Sra. Maria Intelvina, aquela Armenda, a Helena, a Armenda Dadinha, aquele outro rapaz que eu penso que eu conheço. Quem era o... O Fernando estava a dizer que mais magrinho, é mais gordo. O Fernando, nos anos 80, era mais gordo. Oh, António, quem era o dono da casa? Hã? Quem era o dono da casa? Da Com o chapéu palha. O Jorge, e tinha aquele Manuel Gonçalves. Ah, ok. Era o Manuel Gonçalves que tinha. Uhum. E era o Jorge Garcia. O Jorge Garcia, agora o dono da casa, não sei se era um deles, quem era. Era o Fernandinho também, que tinha os óculos. Onde é que tu andavas? Tu também, no Bijão, onde é que andavas com isso? Trabalhar. Na cozinha. Ah, pois, naquela não estava. Yeah. Na televisão, não vi Manuel Dias, vi aquela juventude toda, mas tu disse, onde é que ela andava na galinha? Que era a moto do grupo jovem, não era, mano? Exato. Estava a chamar a televisão, que era por luz, uma mulher daquela, na terceira, dos meus amigos, vai para a cama, vou te dar ouvir. Eu até ouvi o arte esta hora, vai para a cama, mulher. Agora não há dia nem noite. Quem não vai ordenhar vacas pode ficar até mais tarde. Não, agora na terceira não há dia nem noite, não é? Ah, sim. Não há dia nem noite, não é? Não se pode sair de casa. Eu conheço os todos lá, até para casa já faleceu, mas eu conheço os cantadores então, vem todos. Sim, perfeitamente. Pronto, olha então, obrigada pela vossa intervenção connosco. Eu continuo a ser do bom programa e vocês continuam, como diz o Alvarinho, porque tem muita gente em casa, como o Alvarinho e o Alvarinho, que gostam de ver vocês. Ok, obrigado. Pronto, ok. Muito obrigada, boa noite. A gente não os vê com os olhos, mas também estamos a vê-los com o coração, não é, Manuel? É, exato. Estamos a vê-los com o coração. Ok, boa noite. Boa noite. E, boa tarde. Boa tarde, mais uma vez. Sou o Manuel Aguiar Fernando Medes, é um prazer. Bem-vindo. Agora é para falar noutra língua, não é isso? E aí? Sim, por exemplo, da Dolores e o João na Terceira, eu fiquei a saber que eles estão lá e estão bem, e portanto, a razão da minha chamada também é para isso, é para dar a saber que eu também estou bem, que a minha família está tudo bem. Fantástico. Eu estou muito feliz porque há 69 anos minha mãe e o meu pai trouxeram-me ao mundo. Exatamente. E estavam muito contentes com este menino que era o primeiro da família. Tem faz anos. E ainda para mais contente ainda, porque a minha neta mais nova, faz hoje também um ano de idade. Portanto, ela nasceu no mesmo dia, 28 de abril, e o seu avô e a sua neta e eu, para Deus, há não podemos. Mas, de qualquer maneira, foi uma alegria, porque eles vieram aqui à frente da minha casa e aconselhei-me a vê-las. Eu não podia dar um abraço e as pequenas não entendem porque é que eu não dou um abraço. Mas, pronto. Infelizmente, ou felizmente, digamos assim, felizmente porque estamos bem, felizmente porque a família está bem, infelizmente por tudo o que está acontecendo no mundo, que não são coisas para brincar, mas também temos que brincar um bocadinho com estas coisas e um bocadinho de bom humor faz muito bem. Epa. Gostava só de dizer que a dona da casa na Matança, se não estou em erro, era a senhora Maria Lima. Era isso era mesmo, sim. Exatamente. Era assim, a senhora Maria Lima. Mas tinha o teu colega que está em Tomar, como é que é o nome dele? Manuel Dias. Manuel Dias. Pronto, e ainda no Rancho, no Rancho, o meu querido amigo e saudoso
Soares, que já lá está. Exato. O António Pinheiro, que já lá está. Pessoas que não queiram da nossa comunidade nessa altura e que a gente estranha, mas pronto, se calhar estão em melhor lugar do que nós, não tiveram que passar por aqui que estamos passando agora. E pronto, não quero dizer mais nada, só um prazer sempre falar com vocês. Epa. Obrigado por isso, porque assim, como eu disse há bocadinho, ficamos a saber uns dos outros através da Rádio Televisão Artística. Obrigado, mano. Espera, pá. Parabéns, homem. Parabéns, pá. Feliz dia de anos. Não sabia que estavas em festa. Ah, obrigado. Já não. Diz. Já não dá para festejar muito, mas o que é que vamos fazer? Eu agora começo a pensar cada vez que a minha neta faz mais um ano, eu vou para baixo mais um. Isso é que eu acho a ti. Mas o resto, graças a Deus, estamos bem, vamos celebrar e pronto. Enquanto houver vida, vamos ter alegria e vamos pensar que isto tudo vai passar e vai voltar outros dias melhores. Agora estou convencido que este novo sistema que temos de máscaras vai durar uns bons meses para aí abaixo. Mas o que é que vamos fazer? Olha, vamos ter que viver adaptar. Com a adaptar. Exato, temos que adaptar. Vamos aí com bandidos, como dizem os nossos vizinhos aqui. Ok, então olha, boa tarde. Olha, um feliz dia de anos e vamos festejar assim uma festa virtual, não é? Exatamente. Virtual? Podemos. Vamos saudar, não é? Vamos? Podemos. Ó, seu Vital, parabéns. Obrigado. Parabéns. À tua mesmo. Saúde. Imaginei. Seria 9 anos já, enfim. Mas essa situação é o que se vê, mas o Vital, já no primeiro programa que fizemos, foi das pessoas que nos deu um incentivo de coragem. Coragem é importante nestes dias. Porque há muita gente, Manuel, há feitiços diferentes uns dos outros, e tem pessoas que realmente estão a atravessar crises psicológicas e crises anímicas de desorientação. Estão, porque uns adaptam-se melhor do que outros. É. E, portanto, esta é uma altura em que nós temos que ter muito solidariedade, como mencionei há pouco, e, sobretudo, ter coragem, ter fé e ter esperança que vamos sobreviver e que isto vai para melhor. E vamos voltar a recordar o passado. Desta vez vamos encontrar-nos com a cidade de Tolar. Vamos apresentar uma dança de espada dos anos 90. Vamos, então, recordar esta dança. Posso arrumar a mão? Espero que agora que eu a vou chamar.
E aqui acabamos de apreciar uma dança que se deslocou à cidade de Artísia para apresentar este belíssimo tema, né? Este belíssimo assunto. Sim. Que se faziam muitas danças de espada naquela altura, não é? Naquela exatamente. Fazia-se mais do que se fazem agora. Hoje já na Califórnia já não se faz danças de espada, não é? Sim, praticamente não. Praticamente não. E foi a. Posso dizer o ano que foi, Manuel? Pode, já foi. São 25 anos passados. Em 25 anos muita coisa acontece. Este grupo celebrou 25 anos. Exatamente. E penso que este grupo ainda existe. Continua ininterruptamente. Sim, sempre existe. É um grupo que mantém o que é de louvar. A única diferença que está aqui é que a gente estamos a ver pessoas que há 25 anos atrás faziam muita diferença, principalmente tanto como o mestre. Absolutamente, como a figura principal. José Rocha, não é? José Rocha, a figura principal, aliás, um grande fazedor de assuntos de dança, e portanto, claro que fazem diferença, mas também ainda estão muito bem conservados, diga-se exatamente. Assim. Estamos aqui a ver várias pessoas que estão connosco no Facebook, em direto, de várias partes da Califórnia, por isso, aqui envio uma saudação muito especial em nome da Rádio e Televisão Artísia para todos vós. Obrigado por estarem connosco. Se quiserem enviar-nos alguma mensagem, podem o fazer. Sabemos que há aqui gente de lar,
que nos estão a ver, a senhora Diana Dutras também está-nos a ver, a Teresa Cota, Mátio Feliciano, o Fábio Vingelho, o senhor Javieira, Armando Costa, há muitos, muitos, podia passar aqui um bocado de tempo a ler os nomes. Todos vós que se encontram em casa, a senhora Margarida Rodrigues, Sandra Machado Braga, não sei de onde é que nos está a ver, mas todos vós que estão aqui a assistir o nosso programa, que sejam bem-vindos, muito obrigado por estarem connosco e digam-nos qualquer coisa no Facebook, gostaríamos de retribuir a vossa mensagem. Desculpa, é só muito breve, um dos nomes que mencionaste aí, já nunca mais o vi, há imensos anos, Mateus Feliciano, jogador da Artilha por muitos e muitos anos, mais tarde fundou o Lusitânia, foi o mentor do Lusitânia, e esse, o Mateus Feliciano, que nunca mais o vi, excelente jogador, Dago Alva, penso que é este, não estou enganado. Se for ele, com o mesmo nome. Não? O que eu me conhecia, o único que eu conhecia, esse Mateus Feliciano, que jogou muitos anos na Artilha, aliás, praticamente nasceu aqui. Exatamente. E pronto, aqui fica então a nossa saudação e vamos à segunda parte da dança de espada, porque acho interessante também mostrarmos mais algumas imagens desta dança de 1995.
E cá estamos novamente, depois de apresentarmos essas belíssimas imagens de uma dança de carnaval em Tolar. Será que alguém do lar nos está a ouvir? Será que as nossas imagens estão a chegar em condições ao Val de São Joaquim? Se alguém participou nessa dança e gostasse de falar connosco, por favor, contacte-nos. E já que estamos a falar desta dança, nós estávamos a ver o nosso hall, principalmente a parte da frente, cheíssima de gente, não é? Exatamente. Era assim os nossos halls. Exatamente, há 25, há 25 anos, há 30 anos, há 40 anos, o artista de Yes enchia-se completamente, era a sala esgotada ao máximo, porque, enfim, as pessoas adoravam mais o carnaval. Hoje as novas gerações, alguns gostam, mas não tanto como nós sabemos todos. E portanto, não havia a regalia que temos agora e o privilégio de ver danças da Ilha Terceira através da internet, da Vitec e outras coisas. Portanto, a única possibilidade era o carnaval, era nos salões e era realmente um convívio e uma alegria que, lamentavelmente, é pena, ainda vão, ainda existe, mas já não é tanto. Eu ponho outro número de telefone no ecrã, Jason, the phone number, em caso que alguém nos queira contatar, que queira falar sobre a dança, que queira nos conversar connosco, nos dizer alguma coisa sobre a vossa quarentena, como está em casa, se está bem, se não está bem. Nós estamos a ver cada vez mais gente a assistir ao nosso programa. Nós temos Leso Gonçalves, o Paulo Barata está connosco, o Gregório Faria. Essa gente está connosco através do Facebook. Por isso, diga-nos já uma coisa, aqui está o número de telefone, se querem chamar, se querem enviar-nos uma mensagem através aqui do nosso Facebook. Nós também podemos ler as vossas mensagens a todos os que estão a assistir ao nosso programa. E é por isso, e é por essas razões que nós estamos aqui, a recordar o passado. O nome deste programa é Recordar o Passado. E chegar mais longe, chegar à nossa terra de origem. Sei que a hora está muito avançada, já são 2:00 da manhã. Exatamente, é? quase 2:30 da manhã. Quase 2:30 da manhã, não é fácil. Mas isto é Ratuzão Artisa Memória. Sim, mas pronto, mas vamos conversar com o pessoal da Califórnia, porque há montes, e vamos à próxima linha telefónica. Ora, boa tarde. Boa tarde. Ora, boa tarde. Estamos a falar? Estou de Rocha. José Rocha. José Rocha, de onde? Sou de Rocha, aqui da cidade de Tolar. Da cidade de Tolar. Seu José Rocha. Oh, já estou a ver. Tem a ver com a dança de carnaval, não é isso? É isso mesmo. Estava aqui a assistir ao nosso programa e de repente veio comigo a conhecer essa dança que estavam passando. Olha, Sr. José, em primeiro lugar, como é que está a viver a quarentena aí na cidade de Tolar? Pois eu penso que a quarentena aqui na cidade de Tolar é igual aí a todo o mundo, não é verdade? Para começar, a minha vida não mudou assim tanto, porque como quem trabalha na agropecuária tem que trabalhar, os animais têm que comer, tem que ser tudo. A vida não para, tem que continuar. Mas o resto da vida social está um bocado em quarentena. É de trabalho para casa e de casa para o trabalho. Tem que ser, tem que ser. E agora diga-nos, aí na área Tolar, há muitos casos do Covid-19? Eu não estaria em condições de dar-lhe assim um número exato, mas acho que estamos com mais do que aquilo que se deseja, não é? Acho que estamos acima daquilo que qualquer pessoa podia desejar. Okay, pronto. Yeah. Então vamos falar desta dança de carnaval. Estas imagens levam-nos há quantos anos atrás? Há 25, não é? Há 25 anos atrás, essas imagens levam-nos, portanto, o primeiro ano de carnaval do Grupo Carnaval Escolar, foi o nosso ano estreio. Há muita gente ali mais nova. Os anos? Os aninhos de. Aí na dança, talvez hoje em dia, os mais novos tinham, à exceção do João Rodrigues, que este tinha mais velho, mas talvez eu sou já um veterano do grupo. Então, de toda essa juventude que está nessa dança de espada, muitos deles ainda hoje fazem parte do vosso grupo? Alguns ainda fazem, a maioria já não. Tinha alguns que participaram neste grupo, depois participaram mais um ano ou dois, alguns deixaram de fazer carnaval, outros estão noutros grupos e é assim a vida.
Qual era o assunto, já? Qual era o assunto daquele tempo, da primeira dança? Essa dança de espada tinha como tema o segredo da minha mulher. Ah. Uhum. E tu, a tua personagem, qual era? Estavas ali com muito mais cabelinho, não é? Na verdade, naquela altura tinha mais cabelo, mas eu estava assim de cabeleira postiça e depois eu usei Ó José, ainda te lembras dessa atuação, não é? Claro, claro. Estas são atuações que marcam a vida de quem sai do carnaval. Há sempre algumas datas, essa como foi a primeira do grupo que eu fui um bocado marcado. Já tu participavas no carnaval antes desta, não é? Sim, já participava no carnaval desde 1985. Foi o primeiro ano que eu saí em carnaval aqui na Calçoura. Tu é que escreveste o tema? Como? É que escreveste o tema? O assunto foi escrito por quem? O tema dessa dança foi escrito pelo já falecido Arruda, Daniel Arruda. O Daniel Arruda. Arruda. Uhum. Esse tema. E o que era o tema? Qual diz o tema da primeira dança ou desta que... Desta que estamos a ver as imagens. O título era O Segredo da Minha Mulher. E quem é esta freira que está aqui a falar contigo no ecrã? Está a representar. Na minha imagem que eu estou a ver agora, não estou a ver a freira. Mas o que eu estou a ver aqui na altura em que eu estou vestido de mendigo, está a minha esposa, só que a freira chegou agora aqui ao meu ecrã. Sim. Esta freira, esta rapariga é a filha do Francisco Rodrigues. E a criança? E a criança? As dadas, foi com ele que eu saí a primeira vez nessa carnaval naquele fórum, foi com o Francisco Rodrigues. E quem é esta criança? É mais moça, ok. E aqui, eu vou pedir ao nosso técnico que ponha a segunda da dança de carnaval. Há aqui uma criança, principalmente no fim da dança, que está a dançar na dança de espada, no fim. Quem é esta criança? Neste ano, ali, esta criança ia vestida mas... como dançarino. Ou da fé. Era o que a gente chamava uma escola de dança, mas era o meu filho mais velho. Aquele miudinho que estava ali à frente a dançar é o vosso filho? É o meu filho mais velho, que hoje em dia continua a sair nas danças comigo. Portanto, o meu filho mais velho que está aí, que aparece a dançar aí no fim, tinha 2 anos e meio, eu e ele somos os dois que ainda estamos em todas as fotografias de todos os anos que o grupo saiu. Alguns, por uma razão ou outra, não participaram há alguns anos. Ele não participou ativamente, mas como estava vestido, a dança está nas fotografias, continua a ser ele e eu os únicos ainda que estamos em todas as fotografias, em todos os anos que o grupo. Isso deve ser neto. Ó José, mas ele tinha uma espada na mão, ele era o mestre. Isto leva-nos ao passado e a recordar aqueles tempos e todos esses anos. Valeu a pena, José, até o momento, todo o trabalho que vocês têm. Mas fica isto para a recordação.
fantástico. Olha, José, parabéns pelos 25 anos de Carnaval e obrigada por entrar em contacto connosco e fazer parte das nossas recordações aqui em Artísia. Obrigado eu pelos parabéns que me dá pelo nosso grupo. Também gostaria de dar parabéns ao vosso programa. Eu sei que a RTA já existe há muitos anos, com o esforço de pessoas como vocês, que levam dia após dia, ano após ano, estas imagens para o ar, para que o nosso povo veja aqueles que não podem ir ao salão e aqueles que podem, uma vez mais tarde, como agora, nós já não podemos, não é por não poder fisicamente ir ao salão, mas porque não podemos ir, porque não há possibilidade disso, então temos em casa estas imagens para poder recordar o passado. Bem-ajam, continuam e parabéns. Muito obrigado, hein? E assim acabamos de conversar com o senhor José Rocha, da cidade de Tolar, onde as nossas imagens também estão a chegar com qualidade. E nós temos aqui mais uma mensagem que nos diz o seguinte: olá amigos, parabéns pelo vosso programa. Está a chegar com muito boa imagem e som até à cidade de Vacélia. Manuel e Eduardo da Caneta. Manuel e Eduardo, o Manuel já foi técnico da Rádio Televisão Artísia. Exatamente. É também aquele que ajuda ou que ajudou a Rádio Televisão, ainda continua a ajudar a Rádio Televisão Artísia em termos de imagens. Também ele agora com o seu próprio canal. Um dia desses vamos conversar com ele e falar sobre o canal dele também e as suas intenções e do trabalho que ainda continua a fazer, que é captar imagens, que o bichinho nasceu aqui. Exatamente. E já continua, está também na cidade de Lar. Exato, e continua. Um grande abraço para a Vacélia, para esses grandes amigos e nossos. E, Manuel, eu acho muita piada também que nós temos os nossos heróis, agora os heróis são as pessoas que trabalham na saúde, portanto, os empregados de saúde, enfermeiros, doutores, as pessoas dos hospitais, por vezes nos incêndios, são os bombeiros, são as polícias, são os militares e também esta gente do Carnaval, são os heróis do Carnaval, porque tem gente aqui, penso, nesta dança. Este José Rocha já faz Carnaval e penso que há 40 anos ou mais. Exatamente. Já fez 25 anos, mas eu já ia desde os anos 80, já foi 40 anos a fazer Carnaval. Continuadamente, não é dizer que há interrupções por meio. Exato. Continuadamente, consecutivo, ano após ano, consecutivamente a fazer danças, eu considero essa gente os heróis do Carnaval, como temos alguns cá também. Exatamente. Então, parabéns a Deus. E como disse, também iremos recordar programas que foram aqui realizados, produzidos nessa estação. Mas antes disso, talvez vamos receber mais uma chamada. Eu vou esperar, porque senão vai demorar aqui um pouco as imagens. E vamos a ver se é para ir para o ar, para conversar connosco. E vamos à próxima chamada. Ora, boa tarde. Olá, boa tarde. Estamos a falar com... Olha, senhora Terezinha, faça um favor, abaixe o volume do vosso televisor, todo. Pronto, abaixe o seu televisão. Já baixei tudo. Pronto, olha, bem-vindo ao nosso programa, senhora Terezinha, é um prazer ouvir a sua voz. Abaixa a televisão, senão não... Não, já baixei. Pronto. Senão vai fazer confusão em casa. Eu já estou no número 1, está muito abaixo. Pronto. Então diga-nos. Não, ok, eu chamei porque gosto de ouvir vocês, imagem de nós, temos aqui na sofá de vocês, a gente tem visto vocês todas as vezes, mas hoje esquecemos de ver quando a gente se lembramos já era mais de Satoros. Pronto, mas já está connosco. Eu também gostei de ver a dança. Ah, tinha uma sobrinha, a minha sobrinha que morreu, a outra mais velhinha, a Eugénia, a Maria. Então era a Eugénia, não era? A minha Eugénia, a vestidinha de branco que estava no assunto. Ah, ok. Ela e a Eugénia Maria. Ah, pronto. A mais velhinha, a minha sobrinha que morreu, vai fazer 24 anos o mês que vem. Pronto. Já vai fazer 24 anos. Vai fazer para o dia 25 de
mês que vem, faz 24 anos que aconteceu aqui, aquela desgraça. É a maior tragédia, talvez, é uma das grandes tragédias aqui das nossas comunidades, não há dúvida. É bastante grande. Olha, então... E era outra mais pequeninha, era a irmã, era mais pequeninha. Sim, sim. Olha, está bem. Olha, muito obrigada por estar connosco, muito obrigada por chamar. Eu gosto de ouvir vocês, que vocês estão a fazer um programa muito bem feito, muito boa noite, a gente temos a gostar muito do programa. Obrigado, muito obrigada pela vossa chamada e boa tarde. Ok, boa tarde a vocês, ou uma boa noite, obrigado. Sim, já deve ser boa noite, não é? Yeah, já são 20 para as 8. A gente está aqui dentro de chatas, não sabe se é dia ou noite. Exatamente, abre a janela. Até mesmo durante o dia, as pessoas que estão em casa com esta quarentena, Manuel, às tantas, ficam-se a saber se é quarta, se é terça, se é quinta-feira. Exatamente. Às vezes tens que ir ao telefone e dizer, pá, que dia é hoje? Quarta-feira ou é quinta? Estou a ouvir aqui também alguém que está a ver, o Sr. Manuel Borba, conhece o Manuel Borba, absolutamente, não é? Absolutamente, claro. A cidade de Tolar. Uma saudação para o Sr. Manuel. Um grande abraço também para a cidade de Tolar. E vamos recordar, como estava a dizer há pouco, também imagens de programas que foram realizados aqui nessa estação. E são esses programas que enriqueceram por algum tempo. Vamos então recordar algumas imagens. Aqui está a Filomena. Bem, obrigada. A senhora Juraci. Está bom. Só, eu hoje tenho uma história, já temos uma história muito importante para contar da senhora Juraci. Hoje temos aqui a senhora Juraci. Não parece ser Juraci hoje. Hoje fizemos uma maquilhagem à senhora Juraci. Hoje foi a primeira vez que eu pintei o cabelo à senhora Juraci. Sempre costumo fazer a ela permanente, nunca costumo a pinteá-la. Só hoje foi a sua primeira vez. E mais tarde também vamos mostrar a fotografia da senhora Juraci, como é que ela é, como ela é antes, sem ser penteada, sem ser com maquilhada. E então a senhora Juraci, como é que se sente? Eu sinto-me mais ou menos. Pode ser que fique avisada a usar esta maquiagem. Gosta mais de estar assim penteada, com esse cabelo, ou gosta mais da sua permanente natural, como costuma usar? Hoje estava acostumada de outra maneira e gostava de me ver desta maneira, mas não. Hoje estou a representá-la assim. E quero que a senhora conte a história da sua... uma história que ela tenta contar, muito engraçada. Foi o dia do casamento do seu filho, ela foi lá ao salão se pentear e depois o que aconteceu é que ela foi para casa, lavou a cabeça e foi para o casamento do filho, tal e qual como era a Juraci. Foi assim, eu cheguei a casa, já penteada, assim que passei na frente do espelho, disse, oh, isto aqui não é Juraci, eu não podia ver claro. E meti-me na chala e penteei-me à minha maneira. Romana, o que é que gostava que me explicasse, o que é que tu usaste na facial da senhora? Depois eu coisei os nossos produtos principais da cara, que é a limpeza da cara e a lavagem da cara que a gente usa, e que é estes cinco que temos aqui, que é o cleanser, que é limpar, e depois temos a mask, que a gente usa duas vezes por semana, deixas na cara mais ou menos por 10 minutos, e depois vai a seguir, que é chamado o freshener, que é para limpar o que a mask não limpou, e depois temos o moisturizer, que é o creme, para ficar macia a cara, e então se é durante o dia que vais sair, usas que a gente chama o foundation. A foundation. A senhora está a dizer, não sabe porque é que a gente lá convidou para vir aqui? Que é? Ah, pois a senhora sabe porque foi? Foi por causa da história da senhora ter ido para casa, escangalhou o cabelo. Mas porquê que me escolheram a mim? Que a senhora foi para casa, tal dia, eu fui trabalhar, que não era o meu dia de trabalho, fui trabalhar só para ela, aquele dia, ela pediu para mim ir trabalhar, eu fui trabalhar para ela aquele dia, fiz-lhe o cabelo, ela pagou, gastou o seu dinheiro. Ela levantou-se mais cedo para vir, que ela não estava para vir. Não, e depois já foi engraçada, que ela trabalhou o dia todo. Fez-me trabalhar o dia todo, porque uma chamou-me, uma chamou-me outra, outra chama, apareceu. Também vi. Tudo por causa dela, ela depois. Ela depois vai para casa, toma umas chaves, engalha o cabelo, gastou o dinheiro. E foi para o casamento com o cabelo. Cabelo para que sim, e podia ter ido assim, bem gira como ela estava hoje. E eu ainda disse ao senhor, e passei para frente de espelho, e disse, oh, isto não é, juro assim. Dizer, mas mulher, e depois eu fiquei a pensar, virei para trás, pensei, eu acho que vou-me meter a chave já para dar tempo de me lavar, e isso que é o cabelo. E depois eu disse, eu quero arranjar outra vez, que as pessoas lá na sua casa, que têm opinião lá, a minha cunhada e pessoas que sabiam que tinha, estava já com o apontamento para me pentear, diz, madrinha, não foi-se pentear, não foi a Isela, pensei, fu! Mas cheguei a casa.
Chamada da Grieger, então, pois, e depois o que quiseste fazer? Quis que a senhora viesse, que a gente arranjasse o papel a ela, que a gente visse as pessoas que vão ver o programa, que vissem mais ou menos. Como é que ela se põe lá? Se vocês quiserem fazer, foi assim para me apanhar. Para apanhar. Para, assim, para a gente ver. Já que não mostrei de outra vez a ninguém. Também que a senhora nunca usou assim maquilhagem nem nada. Yeah. Fica para a gente ver a diferença da senhora. Porquê é que me escolheram a mim? Mas já aqui, quando foi aqui, aqueles rapazinhos de Lisboa que vieram aqui. Eles foram ali, a gente estava sentado numa mesa, mas tinha mais portugueses, e depois ele começou a falar com uma portuguesa, depois me disse, és portuguesa, e eles estavam tudo a apontar para mim. Disse, o que será que eles estão só a apontar para mim? E comecei a olhar para mim, e disse, não sei o que é que eles estão a apontar para mim. Então chegar ao pé de mim, uma rapariguinha de Lisboa, e ela disse assim, a senhora, eu queria fazer uma entrevista com a senhora, mas era melhor que a senhora não falasse comigo. E fiquei assim, porquê? Disse, é que eles disseram que era a senhora. E fiquei, mas porquê? É porque já acho que graça o cabelo branco da senhora. Talvez foi. Talvez foi isso. Não, mas foi mesmo as portuguesas, que ainda faltava para mim. Até lembro-me, mas tinha alguma coisa daquelas que aí me perguntou, aí depois lembrar-se foi. Que era para mim. Aquilo é porque o cabelo da senhora chama a atenção, já vi? Não sei, eu até lembro-me, se elas estão a dizer que eu trabalho na cozinha ou qualquer coisa. Tem muita pena, mas eu penso que o nosso programa está-se a terminar, a hora está-se a passar. Quero agradecer a vocês terem estado aqui comigo, à Fremona. Também quero agradecer, ter-vos convidado. E eu também agradeço. Agradeço a vocês. Pude falar mais, porque a gente fica assim, saber o que é que vai dizer. Não, falar é sempre normal. A gente tem que falar como a gente sabe. Então, quero agradecer à Fremona, à senhora Jacinta, por estarem aqui comigo. Nada, com então, a minha poder-te ajudar, mas naquilo que for. Também então, agora não tenho trabalho, tenho que me empregar não. As minhas horas não uma coisa. Então, vamos esperar a senhora aqui a trabalhar no Martigay. E até à próxima, se Deus quiser. E vocês, caros amigos, um prazer ter estado convosco. E até à próxima, se Deus quiser. E acabamos de ver essas imagens e recordar programas, como disse há pouco, foram produzidos em Rádio Televisão Artísia. Nós não sabemos o ano correto desses programas, porque sabemos que é dos anos 90, mas não sabemos o ano certo deste programa, dos programas que foram produzidos. O nosso arquivo não menciona a data deste programa. Era bom saber até, para podermos marcar aqui para o futuro, porque são recordações que mais tarde ainda será muito mais difícil saber os anos que foram produzidos estes programas aqui em Rádio e Televisão Artísia. Se alguém sabe, diga-nos alguma coisa. E acabamos de recordar um programa que se chamava Despertar de Beleza. Despertar de Beleza, feito por Isaura Cabral. Produzido pela Isaura Cabral. Produzido por ela, que penso eu que era o único programa totalmente feminino. Portanto, pode ter tido algum convidado como homem, mas era produzido geralmente. Com as crianças, crianças como masculinas que estiveram presentes, mas menos, e não sei quanto tempo durou, mas eu penso que durou pelo menos um ano, não tenho a certeza tão bem. Portanto, se alguém sabe, poderia-nos informar. Exatamente. E parabéns a Isaura por ter produzido, e são essas lindas recordações, aquelas pessoas que estavam a fazer parte do programa, uma já faleceu, qualquer uma maneira, mas são essas recordações que ficam connosco. De tudo o que foi feito aqui em Rádio. Há 25 anos atrás, Manuel, eu também hoje, há muitas pessoas não gostam de aparecer perante as câmaras, mas há 25 anos atrás, ou 30 anos, era preciso ter coragem também para começar a aparecer à frente das câmaras e fazer televisão. Porque nós somos todos amadores, não é? Exatamente. E havia vários programas ao vivo. Havia. Não há dúvida que temos vários. Eu posso contar que, pelo menos, 7 ou 8 programas. Todas as semanas iremos recordar um dos programas produzidos aqui em Rádio Televisão Artísia. E vamos voltar à música, a recordar o passado. Conhecias a Carmen Silva? Sim, perfeitamente. Então, um dos grandes nomes da música portuguesa. Exatamente, sim. Nasceu no Brasil. No Brasil. Sim, portuguesa. E vamos voltar à música e vamos recordar esta grande artista que muito nos comoveu com a sua música, com os seus temas, essa grande voz brasileira. Eu já sofri e até chorei sozinha, sem ninguém, mas de repente apareceu o
E cá estamos de volta, quase a terminar o nosso programa de hoje. Estamos mesmo a terminar. Se alguém ainda quiser nos contactar, pedi ao nosso técnico Jason Barcelos, que está a fazer um excelente trabalho, mais o Diogo Neves. Nós agradecemos a esses jovens por estarem aqui connosco. Está o número de telefone no ecrã. Se alguém ainda nos quiser chamar antes de terminar o programa, faça-o. Também se alguém nos quiser mandar alguma mensagem no Facebook, a todas aquelas pessoas que estão connosco, se ainda não fez um like, se ainda não fez um like no Facebook, à Rádio e TV Artísia, por favor faça-nos para sabermos quem está connosco. Aqui está muitas mensagens de pessoas que estão-nos a ver, ou pessoas que nos estão-nos a ver e que não nos enviam mensagens ao mesmo tempo. Nós temos aqui a Emily Pontes. Emily, estás connosco também. Um grande abraço para ti, a senhora Bárbara Gonçalves. A senhora Bárbara Gonçalves, que muitos anos viveu na cidade de Artísia. Um grande abraço, senhora Bárbara. Há muito tempo que não falo consigo. Há muita gente aqui connosco. Por isso, faça um like na Rádio TV Artísia. Sejam nossos amigos. Apoie-nos no nosso programa. Muito obrigado por estar connosco. E, Fernanda, é assim mesmo. Aqui acabamos de recordar várias e várias recordações. Onde tínhamos mais algumas imagens, nós não vamos ter tempo para isso, mas de qualquer uma forma, eu acho que já apresentamos certas recordações que nos levam aos tempos atrás, não é? Absolutamente, recordações sempre agradáveis de ver, de peças de teatro, danças de carnaval, portanto, um aniversário também, como vimos aqui, de 65 anos de casados, são coisas realmente que pertencem ao arquivo da Rádio São Artesia e que têm muito orgulho nesse grande arquivo e que neste programa é o programa ideal, é o programa certo para ser visto. E, Manuel, o programa foi criado sobretudo
nesta pandemia, nesta forma estranha que estamos a viver. E, portanto, os conselhos de sempre, não é? Os conselhos de costume, em que as pessoas têm visto a televisão, ou aliás, demasiadamente massacradas já, porque é todo dia, quem vê a televisão e quer estar sempre a par de tudo e mais alguma coisa, realmente acaba por massacrar. Portanto, nós aconselhamos, aliás, os conselhos que já são dados, que não vejam televisão todo o dia. Exatamente. Vejam, informe, esteja informado, cumpra as regras que nos dizem, sabe o que é que está acontecendo à vossa volta, mas não tenha a televisão ligada todo o dia, porque a farsa sempre o mesmo, sempre o mesmo. E coragem. Então bem gostaria de participar a todos vós, que na próxima terça-feira vamos ir para o ar com este programa às 5 da tarde, mais cedo. Quais são os motivos? Por motivos do novenário virtual, que vai acontecer aqui em Rádio Televisão Artísia todos os dias da semana às 6:30 da tarde, a começar na próxima sexta-feira. E é por essas razões que nós vamos estar aqui na próxima terça-feira, em direto, às 5 da tarde. Normalmente é às 6, e vamos terminar o programa às 6:30. Vamos terminar um pouco mais cedo para entrarmos em direto também com o novenário que vai acontecer, o novenário virtual. Também vai estar no Facebook, para todos vós que estão em casa, aqui em direto, desde a Rádio Notícias. Absolutamente. Neste mês de maio, mês de Nossa Senhora de Fátima, mês de Portugal, porque realmente a Senhora de Fátima é a rainha de Portugal e a rainha do mundo. E portanto, já que não podemos ter a nossa festa de Fátima, Manuel, como tem sido tradicional já há muitos e muitas dezenas de anos, o melhor que se pode fazer é o terço virtual. Eu acho que vai ser do agrado para todos, para os crentes, para os que têm fé e também para aqueles que possam ter pouca fé, acho que é a altura certa, sobretudo nesta crise pandemónica que estamos atravessando, pedir a Nossa Senhora que ajude o mundo. A senhora Liliana Ávila pergunta se vamos estar aqui todas as semanas. Sim, todas as semanas, todas as terças-feiras, às 6 da tarde. Com exceção da próxima, por motivos da novena, que vão estar aqui em direto às 6:30. Só na próxima terça-feira é às 5 da tarde. Senhora Liliana Ávila, não sei com quem é que eu estou a falar, mas de qualquer maneira, uma saudação muito especial para si. Diga-nos também de onde vive, que é bom a gente saber aqui em Artísia. E também nós temos aqui uma saudação. Olá, amigos, viva, viva Artísia, diz o Sr. Manuel Borba. Sr. Manuel Borba, obrigado. Amigo dessa comunidade, já viveu cá há muitos anos. Um grande abraço para si, um grande apoiante de Rádio Televisão Artísia quando cá vivia. O nosso muito e muito obrigado. E assim vamos então terminar o nosso programa de hoje. E já que estamos, ou que acabamos de celebrar o 25 de Abril, vamos apresentar um tema que tem a ver com esta época, a época da liberdade, não é? Absolutamente. Acabamos de celebrar um 25 de Abril muito diferente este ano, não é? Exatamente, devido às condições, devido à crise que atravessamos, foi um 25 de Abril sombrio, mas sobroso, mencionou-se aquele que foi talvez um dos dias mais importantes da história portuguesa. Exato. Um dia em que realmente um povo que viveu oprimido durante 60 anos finalmente assistiu à liberdade, uma revolução feita, diga-se, sem mortes, sem tiros, por isso a chamada Revolução dos Escravos, em que muitos da nova geração não conheceram. Exatamente. Ou não viveram as agruras da PIDE, enfim, da liberdade de expressão que não existia. Para falar de política tínhamos que falar às escondidas. Ouvia-se, no meu tempo, ainda com os meus 17, 18 anos, ouvia a BBC de Londres às escondidas, se fosse apanhada, a ouvir a PIDE, e eles estavam lá. Às vezes o teu vizinho podia ser da PIDE. Enfim, outros tempos. Portanto, uma data sempre assinalável. E pronto, vamos terminar o nosso programa, mais uma vez, na próxima semana, às 5 da tarde. Um grande abraço desde a cidade de Artísia para todos vós que se encontram aqui à nossa volta, cidades circunvizinhas, e todas as outras cidades por essa vasta Califórnia e além fronteiras. Um grande abraço, o nosso muito, muito obrigado por estarem connosco e até para a semana, se Deus quiser. Fiquem bem. Fiquem em casa.
Grândola Vila Morena, terra da fraternidade, o povo é quem mais ordena dentro de ti, ó cidade. Dentro de ti, ó cidade, o povo é quem mais ordena, terra da fraternidade, Grândola Vila Morena. Em cada esquina um amigo, em cada rosto igualdade, Grândola Vila Morena, terra da fraternidade, terra da fraternidade, Grândola.